permaneça ligado na Globo. Nós estamos aqui no estádio do Pacaembu em São Paulo. Globo, a gente se liga em você. Para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. O Caio está com a gente para analisar o jogo. E eu tenho uma curiosidade, você como um ex-jogador de futebol pode tirar essa dúvida. O pessoal fica pensando só naquele jogo mais importante ou o papo de o próximo é o mais importante é verdadeiro? É verdadeiro. É, quando você entra em campo, quando você a bola começa a rolar, você esquece um pouquinho o que está acontecendo e se concentra no resultado, se concentra no adversário que você tem pela frente. Recebeu, trocam bola, tenta achar o caminho para chegar à área, vai arriscar o chute, faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. Recebeu, vai arriscar o chute. Espalma. É uma oportunidade dessa bola aérea. Cabeceou! Boa bola, hein? Cabeceou! E vai tocando bola. Faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. Olha que boa bola nas costas da zaga. Vai arriscar o chute. É um bom jogador. Muito mais quantidade do que qualidade. É um jogador muito aplicado na parte tática. Passou no primeiro lance, já foi cercado. Tenta organizar o lance. E vai tocando bola. Faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. Bateu pro gol. Vai bater pro gol. E ela passa de novo com o perigo. Essa era uma bola, uma saída errada, né? Marcos saiu para fazer a defesa. Cabeceou! Recupera a posse de bola. Sai tocando curto. E o árbitro apita. A gente faz um rápido intervalo e volta daqui a pouquinho. Globo, a gente se liga em você. E vai tocando bola. E novamente, o passe não é preciso. Não tem ninguém muito próximo dele. Correu para fazer o corte. Impedido. Você estava falando então do... Olha só a defesa mal colocada. O passe foi feito por um jogador que veio de trás legal e quase sai um gol. Trocam bola. Sai tocando curto. Vai arriscar o chute. Bateu quente!
bate bem na bola, pega firme, dá um tapa pro fundo do gol. Bate bem na bola, pega firme, dá um tapa pro fundo do gol. 1 a 0. E se continuar assim, faz mais. Porque existe uma fragilidade absurda e uma diferença muito grande entre as duas equipes. Deu certo sem querer. Gilberto. Cabeceou! Vai arriscar o chute? Saiu para fazer a defesa. Escanteio. Vai botar a bola dentro da área. E perceba pela reação da torcida. Na medida em que começa a tocar muito a bola, que o torcedor considera um toque lento, sem objetividade, vem uma chiadeira. Na hora que acelera, a torcida sobe junto. Foi falta em cima dele. Essa é aquela jogada que você pode dizer sem... Às vezes... Ele brigou um pouco com a bola. É uma bola, às vezes. Às vezes a bola, como diz o Muricy Ramalho, a bola pune. E às vezes a bola trai. Ficou marcado. E o socorro veio com o zagueiro. A finalização foi muito displicente. Não era gol para perder. Goiás. A entrada desse jogador, eu acho que dá um algo mais, né? Porque além da habilidade, é um jogador que tem uma boa visão do jogo e pode fazer jogadas combinadas, não somente as jogadas individuais. Trocam bola. E vai tocando bola. Thiago. Adiantou um pouco. Globo, a gente se liga em você. Toca a bola. Faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. E o árbitro apita o fim do jogo. Sport TV, o canal campeão.